A gente agora vai mostrar para vocês o que é que anda acontecendo com outras pessoas famosas por aí no Diário da Celebridade. Um bom lugar, a gente já dançava o chime chimiá. Chico avisar, a roda não vai parar. E quem embora as assessorias de Patrícia Pilar e do cantor Criolo desmintam a notícia de que eles formam um novo casal, colunistas especializados na cobertura de celebridades continuam apontando que tem um romance no ar. Eles teriam se conhecido no ano passado, quando a atriz assistiu um show do músico no Rio de Janeiro. Depois da apresentação, ela teria ido ao camarim para parabenizar o artista. Um lençol de fel pra forrar sua cama. Na força do verso, a rima que espanca. A hipocrisia doce que alicia. Considerada uma das recentes revelações da música brasileira, Criolo é paulistano e tem 37 anos. Quando começou sua carreira como rapper, no final dos anos 1980, ele se apresentava com o nome artístico de Criolo Doido. O sucesso só veio em 2011. Para depois tomar. Hoje vão ter o meu melhor. Eles pensam que eu vou moscar. O último relacionamento da atriz foi com o ex-ministro Ciro Gomes. O casamento durou 12 anos e seu término foi confirmado pelos dois no começo do ano passado. A cantora Gretchen sempre dá um jeito de se reinventar. Agora que está morando em Portugal, ela resolveu montar um grupo com 4 jovens brasileiras que também vivem por lá. O novo grupo da Rainha do Bumbum se chama Gangue Gretchen e vem se apresentando em pequenas boates da Europa. No repertório estão os clássicos da cantora. As dançarinas, Gretchen mantém o estilo que a levou à fama. Ela rebola em modelitos sensuais e exibe a barriguinha. Vale ressaltar que a cantora tem 53 anos. Gretchen está vivendo em Portugal desde agosto de 2012. A cantora Beyoncé confirmou boatos que foram noticiados pela imprensa internacional há algum tempo. No documentário Beyoncé, Life is But a Dream, que será exibido por um canal americano de TV neste mês, ela falou pela primeira vez sobre a dor que viveu ao sofrer um aborto espontâneo em 2011. Abre aspas. Numa semana escutei o coração batendo e na seguinte, nada. Fecha aspas. Os rumores de que ela teria perdido um filho antes de dar à luz Blue Ivy surgiram em 2012, quando o rapper Jay-Z, pai da criança, fez uma música e colocou na letra que sua mulher já havia tido um aborto natural. No filme, Beyoncé fala também sobre os boatos de que teria usado uma barriga falsa e contratado uma mãe de aluguel para ter sua filha. A cantora disse que essas fofocas foram as mais ridículas que já surgiram sobre ela até agora. A atriz Renata Domingues se casou com o diretor Edson Spinello numa cerimônia cheia de requinte. A união aconteceu na noite de ontem no Rio de Janeiro. Antes do casamento, eles revelaram que a decoração seria branca e 10 casais foram convidados como padrinhos. Renata namora Spinello há 10 anos e no ano passado o romance passou por uma turbulência. Eles ficaram alguns meses separados, mas superaram a crise e resolveram oficializar a união. A atriz fez uma viagem de despedida de solteiro ao lado da irmã, Roberta, e do seu assessor de imprensa, Vander Fernandes. Algumas imagens foram divulgadas desses momentos. A noiva revelou que precisou dar uma desestressada, já que organizou o casamento durante 3 meses e teve dias bem intensos com os preparativos da cerimônia. Renata está de férias da televisão desde a minissérie Rei Davi. Você está ansioso para rever a Minon? Muito.
Mas vou esperar um pouco. Você não achou muito estranho o Absalão querer convidar o irmão para a festa da Tosquia? O apresentador Luciano Huck acaba de vender uma ilha em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. O negócio teria sido fechado com o bilionário Josley Batista, que é casado com a jornalista Tiziana Vilas Boas. O local é um verdadeiro paraíso. Lá, Huck já hospedou celebridades como o galã Ashton Kutcher, que já veio com a sua atual namorada, a atriz Mila Kunis, e com sua ex-mulher, a atriz Demi Moore. Segundo reportagem do site IG, o apresentador recebeu uma proposta milionária do empresário e vendeu a casa de veraneio da família. A negociação teria começado no Réveillon, quando os casais se encontraram em Angra. E os novos proprietários estariam dispostos a fazer uma mega festa de inauguração em breve. A propriedade em questão já foi alvo de uma ação judicial. O processo foi suspenso no início do ano passado e julgava supostos erros na construção da mansão. A apresentadora Angélica participou de um evento e aproveitou para colocar um fim aos boatos de que seu casamento esteja em crise. Ela disse que sua relação com Luciano Huck vai muito bem. A loira declarou, abre aspas, "Eu soube que seria questionada sobre isso. Eu lamento, porque estamos tão felizes. Eu e o Luciano temos muito tempo de TV. Se a gente se abalar com tudo isso, o tempo de experiência que tivemos não adiantou nada." Fecha aspas. Há algumas semanas, quando rumores de que o casal estaria vivendo um momento conturbado começaram a pipocar na imprensa, Huck fez um desabafo numa rede social. Ele escreveu uma mensagem reclamando das fofocas e também afirmava que estava tudo bem. Já Angélica estava afastada dos holofotes nos últimos meses, desde que sua filha caçula Eva nasceu. A menina acaba de completar 4 meses de vida e ainda não foi clicada pela imprensa. A mãe coruja disse que a pequena é uma réplica sua. A apresentadora falou ainda que não tem planos de ter mais filhos. Além de Eva, ela é mãe de Joaquim e Benício. Naomi Campbell ganhou um processo contra o jornal britânico Daily Telegraph, que publicou que ela estava organizando uma partida de polo com elefantes para o aniversário do seu namorado. Na ação, os advogados da Top alegaram que a reportagem acusava Naomi de promover crueldade com animais. Segundo agências de notícias, a publicação fez um acordo por danos morais, aceitando pagar também as custas do processo. Um comunicado emitido pela equipe de defesa dela informou que a modelo jamais organizaria um torneio de polo com elefantes na Índia para comemorar o aniversário de seu namorado, o russo Vladislav Doroni, e que as acusações publicadas contra Naomi repercutiram em todo o mundo. A nota oficial também conta com uma declaração da modelo, abre aspas, "Estou contente que o assunto tenha sido resolvido e aceito as desculpas do jornal." Fecha aspas. A atriz Bianca Rinaldi, que está de volta à TV na superprodução José do Egito, revelou que gostaria de ter mais um filho. A estrela é mãe de 2 meninas, as gêmeas Sofia e Beatriz, que estão com 3 anos. Ao ser questionada por jornalistas no lançamento da minissérie Se Pretende Engravidar, ela disparou. "Por mim, engravidava de novo, mas meu marido não quer mais. Ele está satisfeito com seus 5 filhos, disse ela. Bianca é casada com o empresário Eduardo Menga, que tem outros 3 herdeiros, além das filhas gêmeas que teve com a atriz. A loira, porém, disse que não é uma tarefa fácil cuidar de 2 meninas pequenas. "Ter gêmeas é difícil porque o trabalho é em dobro, cansa muito mais, mas é uma delícia", declarou Bianca. Em José do Egito, ela vai dar vida à rainha Tani, uma personagem muito forte. A atriz Sharon Stone teria rompido o relacionamento com o modelo argentino Martin Mica.
A informação foi publicada pela revista Lifestyle e o motivo não teria sido a diferença de idade, mas o fato de eles não compartilharem os mesmos interesses. A loira tem 54 anos, quase o dobro da idade do modelo, que está com 27 anos. Segundo a publicação, a diva norte-americana vai se dedicar aos 3 filhos que tem e aos seus projetos cinematográficos. O cantor Pedro Leonardo fez uma cirurgia num grupo de músculos do ombro na última quinta-feira. E após o procedimento, usou seu Twitter para dizer que a operação havia sido um sucesso. Ele escreveu: "Gente, deu tudo certo a cirurgia do manguito. Estou vazando para casa." O músico também divulgou uma foto em que aparece ao lado de parte da equipe médica que ele operou. O sertanejo só tem motivos para comemorar. A cirurgia faz parte do tratamento que Pedro está fazendo para se recuperar do grave acidente de carro que sofreu no dia 20 de abril de 2012, em que chegou a ficar 1 mês em coma. De acordo com agências de notícias internacionais, um site pornô quer arrematar uma imagem de Arnold Schwarzenegger numa situação pra lá de íntima. No passado, o ator e ex-governador da Califórnia teria sido até chantageado por conta dessa foto. Nela, ele estaria fazendo sexo. Agora, um site de conteúdo erótico estaria disposto a pagar cerca de R$300 mil pela imagem. Arnold não se pronunciou sobre o assunto. Que babado! I'll be back. Século 21. Olha só os atores da minissérie José do Egito, a nova superprodução da Record. Parecem ter vindo direto das civilizações antigas. E a viagem não poderia ser perfeita sem os recursos preciosos de maquiagem. É um processo demorado nos camarins, mas os atores não se importam. Eles estão encantados com a experiência. Eu gostei da coisa de pintar os olhos, sempre achei legal, aquela coisa de Piratas do Caribe, Mick Jagger, que passa aquele risco no olho e tal. Então, um olho bem bonito, faz aquele delineador e tal. E esse é só um detalhe na composição dos personagens. Não pode faltar base líquida. Rosto, corpo e até as cabeças raspadas ganham um novo tom. A gente quis dar essa diferença, por exemplo, o lado do hebreu, uma pele mais clara, um tom mais claro, e o lado do Egito, um tom mais moreno. Por quê? Porque o Egito, mais sol, né? O Egito, pedra, enfim, é muito mais, eles pegavam muito mais sol. A maior dificuldade nossa foi realmente a colometria. A cor, né? O tom de pele de cada um. O mundo viu Justin Bieber crescer, mas a boa imagem do garoto com cara de príncipe encantado está saindo de cena. Brigas, processos, fotos reveladoras. A mãe do ídolo Tim, Patty, e o empresário do cantor, Scooter Braun, têm feito de tudo para ele se manter longe das confusões. Mas parece que os dois não estão mais dando conta do recado. Justin publicou na internet uma foto onde mostra o bumbum para um fotógrafo. Pouco tempo depois, o cantor retirou a imagem. Bieber também foi flagrado recentemente segurando um cigarro suspeito durante uma festa. A repercussão da imagem tomou um rumo inesperado. As fãs ficaram preocupadas de que Bieber estaria envolvido com drogas. Selena Gomez não iria gostar nada dessas confusões. Isso se ela e Justin estivessem juntos ainda. O namoro acabou no final de dezembro. Onde será que foi parar aquele menino meigo que sempre fez tudo como manda o figurino? Vamos esperar as cenas dos próximos capítulos. Simone
Simone decidiu apresentar o seu mais novo namorado, postando duas fotos com o amado em uma rede social. O rapaz é Patrick Silva Souza, um engenheiro que trabalha em Vitória, no Espírito Santo. Os dois se conheceram durante uma viagem de Simone ao estado. Uma amiga apresentou os dois. Feliz, a cantora escreveu na internet frases amorosas ao novo companheiro. Por enquanto, Simone continuará morando em São Paulo. Ela disse que está combinando de ver o namorado somente nos finais de semana. A cantora Madonna, que vive em Nova York, colocou uma mansão à venda. O imóvel foi comprado há quase 10 anos pela popstar e fica em Beverly Hills, numa área de quase 5 mil metros quadrados. A casa está avaliada em quase 50 milhões de reais. Entre os destaques do imóvel está uma academia de ginástica completa, bar e até um cinema. É, a bruxa está solta no mundo das celebridades. 2013 mal começou, mas o número de famosos que se separaram no último mês é espantoso. Ellen Ganzaroli e Eduardo Costa, por exemplo, romperam na semana do Natal. Depois curtiram alguns dias de férias juntos e o romance parece que foi para o beleléu novamente. Ao menos a morena afirma que está solteira em sua página no Twitter. Quem se desentendeu e separou de vez foi a cantora Britney Spears. A diva do pop colocou um fim no relacionamento com o empresário Jason Travick. Olha que a moça já sonhava com o casamento, pois estava noiva. Mas não foi dessa vez. A atriz Cleo Pires também confirmou o fim da relação com o publicitário João Vicente de Castro, às vésperas da virada do ano. A união tinha 4 anos. Depois foi a vez de Daniela Mercury e o músico Marco Scarabia também se separarem. O término foi alvo de reportagem de uma revista semanal, mas até agora a cantora ainda não falou sobre o assunto. As canções da cantora Adele são ouvidas por Kate Middleton para embalar o futuro herdeiro. Segundo reportagem publicada na revista inglesa Now, a duquesa de Cambridge, que está esperando o primeiro filho, ouve sucessos de Adele para meditar e estimular a criança. O príncipe William também faz a sua parte, lendo livros sobre a primeira gestação. E duas celebridades resolveram reforçar o time dos super loiros. A atriz Ellen Roche deixou os fios ainda mais loiros e entregou as madeixas aos cuidados do cabeleireiro dos famosos, Marco Antônio de Biagi. A moça já era loira anteriormente e só intensificou mechas, descolorindo alguns fios e diminuindo o comprimento. Já o vocalista da banda NX Zero radicalizou. Di Ferreiro platinou a cabeleira e adorou o resultado. A transformação também foi feita por Biagi. E a namorada do músico, a atriz Mariana Rios, aprovou a mudança. Atriz Thaís Araújo radicalizou ainda mais na mudança de visual. Depois de cortar as madeixas para uma campanha publicitária, a atriz chegou à conclusão de que ainda não estava satisfeita. A morena cortou os fios ainda mais. Ela disse que tinha cortado curto, mas o resultado não foi bem o que ela queria. Thaís não queria franja. Segundo suas próprias palavras, o desejo era um visual Joãozinho mesmo. Quem assinou a mudança foi o cabeleireiro Wilson Eliodório.